faz assim, cara? Não achei que ele estivesse sozinho aqui. Realmente não achei. Isso que é duro. Que hora estranha para se fazer isso, mas tudo bem. Essa é boa. Aê, mochilada comendo feroz. Gente, vocês estão só trocando gancho. É, aqui não dava. Se ali boa. Todas as trap boas que tinha aqui foi embora nessa brincadeira. Se matou? Foi, se matou. Eu ouvi um barulho aqui. Vai usar esse cristal? Usa o cristal! Caralho, tinha um bicho na minha cabeça, cara! Foda!
Quando funciona, funciona muito. Onde que a outra moça foi, velho? Talvez. Ah, porra. Meu Deus, cara! Ela tava no tambor, velho. Não, beleza. Eu não sei onde tá a Hatch, moça. Vamos lá procurar. Será que tá na main build? Ela tá aqui comigo. Ah, ela achou. Cara, onde tava que eu não vi? Não vi, cara. Eu passei perto, porque ela tava aqui comigo. Zero pips. Em qual que eu tô? Ouro 2. Legal, legal, legal. Esse eu vivo foi o Drunk.